Luiz Abidal, do Boqueirão. Vocês criticam com razão quase todos os jogadores do Santos, principalmente da defesa. Sendo assim, vocês acreditam que esses jogadores vão tirar o Santos dessa situação? Acredito. Eu acredito, sinceramente. Acho que o Santos vai brigar até a última rodada, ou até a penúltima rodada. O torcedor vai ter que jogar junto com a equipe e o Santos vai ter que fazer os pontos dentro de casa para se livrar do rebaixamento. Faltam 5, torcedor. 5 vitórias, 43 pontos. O Santos está fora do rebaixamento. Mas para conseguir essas 5 é que são elas, né? Vai ter muito sofrimento. Eu não acho que o Santos tenha um time pior, por exemplo, do que Sport, do que Bahia, do que Juventude. Cuiabá está fazendo um bom trabalho em relação, mas assim... O trabalho do Jorginho tem sido time por time, o Santos tem mais time que o Cuiabá. Por isso que eu acho que, embora esses jogadores limitados, ainda vão conseguir salvar a equipe do Santos. A grande diferença é a questão psicológica, porque quando o time grande chega nesse momento de decisão, pesa muito mais do que os times inferiores, como Cuiabá, Juventude, Sport. Acho que a grande questão aqui vai ser a parte psicológica. O Santos, embora muito inferior tecnicamente em relação ao que pode ser um Santos Futebol Clube, não tem um time pior do que os que estão disputando aí para fugir da zona do rebaixamento. Aqui no nosso chat, o Sérgio Assis, avisem os jogadores do Santos que se ganhar fora de casa, eles ajudam o Palmeiras, aí com certeza ganharemos uma fora. Está sendo irônico aqui, né? O Biel fala que tem que ter uma estátua na biquinha para o Paulinho. Eu nem morri, pô. Tem que morrer pra ter estátua? É, pô. Senão não pode. O Pelé tá vivo aí, tem estátua. Ah, tem? Então tudo bem. Então, onde é a estátua do Pelé? Pô, na Vila Belmiro. Lá em frente à padaria do Carlinhos. Essa é outra. A padaria do Carlinhos. E tem na Vila Belmiro, né? Na Vila Belmiro tinha um busto, ainda tá lá? Tá. Aí não é estátua, é busto. Mas tudo bem, é a mesma coisa. O grande problema das estátuas, sabe o que é? E busto? Na Vila Belmiro, não, porque está coberto. Mas sabe qual é o problema? As pombas ficam cagando em cima da tua cabeça. Pô, mas não é da tua, é do... Bendito Jorge. Se caso eu ganhasse uma estátua... Palmeiras está fora do título do Brasileirão. O Rodrigo Gonzalez, Paulinho de Brito... Não, esse aqui eu não vou ler. Vinícius Amorim, o Errara. O Carille melhorou o jeito do Santos jogar, se comparado com o Diniz. Mas não dá para o Santos jogar retrancado o jogo inteiro. Ah, não, tem que atacar, né, Vinícius? Pô, time horroroso. Só o Wagner que gosta desse time. Eu acho que são duas análises diferentes, né? Você tem que analisar time e elenco. Eu acho que com o elenco que o Santos tem, daria para estar jogando melhor. Só isso, acho que dá para... É como o Fábio acabou de falar agora. Você compara o elenco do Santos com o do Cuiabá, do América Mineiro, do Sport, do... Ah, mas traz aqueles jogadores que estão lá, que estão jogando bem no Cuiabá, para jogar no Santos. Sim, a pressão é outra. Então, dá para fazer. Caramba, a gente teve exemplo agora do Cuca, a gente teve exemplo do Sampaoli. Transformaram o Pituca num baita jogador. Não, esse é trabalho técnico, é trabalho coletivo também. Né, crescimento desses jogadores também tem a ver com o trabalho coletivo. Funciona. Por que que o Pará foi considerado um dos melhores jogadores da Libertadores? E hoje é... Pô, né? Porque Steve Wonder estava... Não, tava não era, lá. Mas ele foi. Como foi? Todo mundo falava. O Pará quem falava tava, isso? Até a final... Pô, então pega aí. Pega o quê? Até a final... O histórico do que aconteceu antes da Libertadores, antes da final, até a final, cara, o Pará... ninguém elogiava o Pará, desculpa. Claro, pô, inventaram até um jargão, como é que é, Rally? Pará Eterno. Pará Eterno. Não, isso aí o Rony inventou isso em 2010, não, pô, na primeira não, passagem então, dele. Ressuscitou, o jargão ressuscitou. Por quê? Porque ele fez um bom campeonato, tava todo mundo elogiando, gente. Tá, é não que tava, as pessoas não, esquecem. Isso é a tua opinião. O Pará é muito querido. Eu não lembro de ninguém bem. Elogiando o Pará.